de boa. Ah, hoje tá agarrando, rapaz. É medo teu, cara. Não, mas hoje tá agarrando. Já passou já. Subimos. A caturra que é mais. Mais mansa? É, calma aí. Ixi. Você já fadigou? Já. Caralho, hein? Nossa, olha aqui. Não é normal. Depois vai batendo na bundinha, você fica mais perto, você anda mais rápido. Cada vez que bate. Mas não ando mesmo. Aí que eu ando mais devagar. Aí já foi, tá? Vai fazendo assim na bunda. Peque, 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 peque. Rapaz, como que tá? Você não viu aqui? Sim. Tem medo, nossa, cara, isso não passa. Aí mesmo, pode ir ré. Vamos dar pirocóptero, vai. Sim, não, né? Sim, não.
esquerda. Eu não vou parar. Cadê o fumar? Ficou pra trás, é muito fraco, né? Fraquinho. Fraquinho. É, andar com fraco não adianta. Tem que ficar esperando toda hora. Nossa, ele vai ficar louco a hora que eu... Ah, ele caiu, ó. Nossa, na hora que eu mostrar o vídeo que eu falei isso, ele vai me matar. O João é roia mesmo. Ô, roia! Olha, olha, olha. Você caiu, né? Eu caí. Você perdeu, foi lá na pedrona. É? Foi. Abordei a frente e eu fui. Mas que eu vou, tinha que roiar hoje, caralho. Se não, não tem nada. Ah, aí, tomar no cu. Você viu, caí lá? A quinta trilha do dia. Quarta trilha.
lugar pra desengatar, hein? Desengatou minha moto. Minha moto desengatou.